você. Oi, Honey. Tenho que voltar a caçar as joias. Caçar as joias? Pra passar na prova final da academia, preciso achar 12 antes que qualquer pessoa e me tornar uma rainha brilhante. Posso ajudar? Claro. Talvez sim, talvez não. Tente soprar, Chelsea. Nem tudo é o que parece. Valeu, Rei Elefante! Disponha, Príncipe Noto. Sabia que era você! Você não é a única que encontra pedras preciosas, Chelsea. Na verdade, foi a Chelsea que achou. E seu amigo elefante pegou nela. É como diz o ditado, achado é roubado. Achei, é meu. Mas o ditado não é esse. Vamos, Rei Elefante. Está na hora de roubarmos mais algumas joias. Isso é mais legal que procurar joias. Não é nada. Bom truque. Mas eu vou achar todas as joias e vou ficar com elas pra mim. Pro castelo, Rei Elefante.